Olá, sou Joana Ribeiro, para o primeiro campeonato nacional de CrossFit, categoria STEM, lote número 4. Olha, senta. Senta. Ok. Eu vou lá em cima. Para 2,78, mais ou menos. 2,75. Minha mão. As pessoas vão perguntar quem é aquela mão maravilhosa. Faz mal. Depois toca só ali no ecrã. Em só um bocadinho. Três, dois, go. Isso. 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 Vai mais. Fazendo uma cada vez. Isso é possível se calhar, olha, é possível se calhar descansar mais e quando quiseres seguras bem. Isso. Isso. Uma cada vez. Isso. Muito bem, muito bem. Outra coisa, é isso mesmo. Isso. Mais abaixo. Não, claro. Isso mesmo. Tem que ir ao desafio para fazer uma Puta! Isso. Descansa de baixo. Isso. Muito bem, muito bem.
Isso. Vai. Eu vejo melhor. Isso. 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 Identificar o nacional. A prova que eu vou fazer, não sei se e Perdeste por aqui hoje. isso. Vamos lá. Vamos agora apertar. Temos 1 minuto. Isso. Vou fazer mais um. Isso. Agora está. Muito bem. É isso mesmo. Vamos lá. Isso. É mais um. Agora. Só a próxima 4 quilos.